Sempre aí, tem um ó, tempo. Tá vendo só? Sempre Deus, tem por um que, cara, que não dá certo o negócio? Certo é ficar com a pedra na mão, o cara não querer passar na lasca. É que pode, né, cara? Depois apanha motorista porque é... Ela vai sair aqui, viu? Olha o bonecão aí querendo passar. Aqui, ó, tem que ficar lá na sala do fundo. Não, lá tem dois caminhões. Dois caminhões, passa carro. Carro? Pega aquele ignorante do caralho lá. Tarde Colômbia, filha da puta. Tarde. Ó, tem que cuidar a saída, como que tá lá. Tá, tá trancado. Agora tá lá, chega agora lá, pra galera lá. Cara, vamos dar um jeito de organizar pro pessoal.